No tag de volta, galera, vamos pra mais um vídeo, depois da polêmica toda que aconteceu hoje. Vamos falar de coisa boa, né, gurizada? Vamos falar aí sobre um novo meia aí no Grêmio. Isso mesmo, um meia que está ganhando destaque aqui no Imortal Tricolor. E a gente vai falar sobre ele agora, mas antes vamos falar aí da LTG Imports, que é a camisa de qualidade, com preço bom, frete grátis pra todo o Brasil. É na ltgimports.com.br. E lembrando que com o cupom NOTAG tu ganha ainda 5% de desconto. Primeiro link no comentário fixado, vai lá que tu não vai te arrepender. Vai comprar camisa pra ti, pra tua mãe, pra teu pai, pra tua família toda aí, com preço de barbada, hein? Vamos lá então, vamos falar sobre um meia valioso do Grêmio então, que foi promovido aí pro time sub-20. Então, vamos falar sobre ele, de acordo com informações apuradas aí, pela Rádio Imortal e publicada, né? O meio-campista, o Gabriel Mac, que a gente já veio falando aqui há um tempo atrás, que é um jogador de 14 anos, é isso, e acho que ele fez agora 15, tá com 15 anos, ele foi promovido então pro elenco do Sub-20 Tricolor, o jovem aí que já foi fundamental pro clube para conquistar troféus na base e deu mais um passo importante em sua história aí no Grêmio, né? Então, a cria do Grêmio é comparada ao de Ronaldinho Gaúcho. Isso mesmo, a trajetória dele está sendo parecida e comparada, né? Após ajudar aí ao Grêmio a conquistar o título da 42ª edição do Encontro de Futebol Infantil Pan-Americano, o EFPAN, competição que reúne jovens do Sub-14 do Brasil e de outros 4 países, Argentina, Paraguai, Peru e Uruguai, o Mac foi comparado a Ronaldinho Gaúcho pelo comentarista Selene Viana, da rádio Che Alegrete, que tem a experiência de cobrir o EFPAN desde os anos 90. Então ele falou: peguei Neymar, Ronaldinho, Cambiasso, Jean-Pierre, vi vários craques surgirem. De tudo que vi, só esse garoto se compara a Ronaldinho Gaúcho, afirmou ele, né? O Gabriel tem um diferencial, que é a capacidade de antecipação do lance, e depois executa extremamente rápido. É coisa de jogador excepcional. Além de jogar com a bola nos pés, se dedicava para marcar também. Ali a força e técnica. E extremamente rápido, completou aí o jornalista, que comparou então o Gabriel Mac com o Ronaldinho Gaúcho. Então tá subindo, né, gurizada? O guri tá vindo, tá aos pouquinhos, tá ganhando espaço, porque o Ronaldinho Gaúcho foi assim, foi subindo, foi vindo aos poucos e se destacando muito. O Gabriel Mac tá sendo dessa forma, 14 anos já tava sendo aí, mano, considerado um dos melhores jogadores aí pra assumir aí uma titularidade em breve no Grêmio. É isso mesmo, o pessoal já tá pedindo ele pra jogar no profissional, então os dirigentes já estão vendo com cautela aí o nome do jogador. Colocaram pro sub-20, vamos ver o que vai acontecer. Agora com 15 anos, ano que vem faz 16, daqui a pouco dá pra começar a tentar ir colocando ele em alguns jogos, quem sabe até num gauchão, né, gurizada? Então, vamos que vamos acreditar aí no Gabriel Mac, eu acho que é um baita jogador. Ó o Gilmar Mosken aí, ó, tamo junto, brigadão por se inscrever, o novo notegueiro aí. Valeu, meu irmão. Então deixa teu like, te inscreve no canal e comenta o que vocês acham aí de Gabriel Mac, se gostariam de ver ele daqui a pouco no profissional do Grêmio. Beleza? Tamo junto, gurizada. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!